Don't you bring me down, gonna pick me up. This isn't just a game, we're talking about love. Talking about love. Ah, eu acho legal, mas eu tô nervosa. Que é a primeira vez assim que a gente tá mostrando pra um público muito grande. Essa é minha coleção masculina. Eu tô tratando sobre o tema de imigração nigeriana. Discutindo, muita gente me perguntar o que, que eu tô fazendo, o que, que eu fiz e como eu me inspirei em tudo isso. São roupas que não dão pra mais vender no brechó deles. Eu as reaproveito e transformo elas em novas peças. Eu fiz uma coleção inspirada no movimento hip hop, um movimento jovem, cheio de atitude e com muito estilo. Legal, tô super feliz com o resultado.